Fala galera, tudo bem? Hoje estou trazendo mais um vídeo aqui pra vocês. E no vídeo de hoje, galera, acabou de chegar o som novo do carro velho, galera. Vocês não tem noção. Vou mostrar pra vocês. A gente vai ver como vai pôr no carro velho. Ainda nem tá colocado, ele tá aqui solto. Mas eu pus aqui no carro só pra mostrar pra vocês, galera. Então, ó, olhem só esse som, galera. Olha só, é uma JBL Charge 5, ó, galera. Vocês estão vendo aqui? Olha que top esse som, galera. Olha isso, olha o tamanho do som. Olha o tamanho do som na minha mão. É maior que minha mão o som, ó. E minha mão é grande, ó. Olha isso. Que top. Tem os botões aqui em cima, ó. Tem dois alto-falantes aqui, ó. Tem Twitter aqui. Tem um monte de coisa esse negócio. Nem sei falar pra vocês de verdade o que ele tem. Então, galera, eu vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho ele, né? Mostrar uma música sem direitos autorais. Então, vamos ver. Vou pôr uma música aleatória aí sem direito autoral, só pra mostrar pra vocês, ó. Vou despausar aqui. Ó, galera, na metade, se liga nas porradas que essa caixa de som dá. Olha isso. Olha isso. Olha quando gravo. O carro treme todo, ó. Ó, vou aumentar um pouquinho mais pra vocês verem. Ó, vou despausar aqui, ó. Olha isso. Olha isso. Ó, nem tá no máximo. Ó, na metade do som já fica bom, ó. Olha as porradas que dá. Olha. Olha isso. Olha o falante dela mexendo. E ó, aqui ela tem Twitter ó, aqui dentro dessa caixa. Até chega a sair ar, galera. Olha isso. Pode falar o que for, galera. O som é muito louco, mano. Treme o carro todo, olha. Eu vou pôr isso aqui no carro velho. Vou usar no bug quando ficar pronto. Tá só esperando essa nova caixa. O som é muito louco, galera. Tem muito grave essa caixinha. Olha isso, mano. Ó, vou pôr de novo pra vocês ouvirem, ó. Olha isso. Ó, saindo de perto, ó como fica alto, na metade. Olha, na metade do carro, como fica alto. Na metade do volume, ó. Vou aumentar no máximo agora. Ó, tá no máximo. Olha isso. Olha, tremendo o carro todo. Ó a água tremendo. Vocês estão vendo a água tremer? Olha, mano. Porra! Olha! Olha aí, ó! Porra, mano! Som top! Nossa, mano, esse vídeo aqui vai ser longo, eu vou pôr outra música. Ah, tem que ser longo mesmo. Olha o que a gente tá falando, galera. O JBL Charge 5 pros projetos, galera. Esse aqui som vale um rim, galera. Custa pra caramba esse som. Então, gente, eu vou pôr outra música aqui, sem direito autoral, e já volto. Vai, galera, ó, o som tá na metade, ó. Vamos pôr a música. Ó, agora não tem grave a música. Essa música aqui não tem grave agora. Step by
Olha as porradas. Olha. Nossa. Olha no máximo o som. Nossa. Isso que é som, né? Isso aqui não, isso aqui que é som, ó. Isso que é um som top. Vou até dar uma baixadinha porque... Vou até dar uma baixadinha que senão vocês nem me escutam. Nossa, galera, olha. Ó, isso aqui tá tipo 20%. No 20% tá gostoso já de ouvir. Tem grave, tem tudo. Essa daqui, nem no mínimo, nem no máximo tem grave. Olha. Agora eu quero ver um jeito de pôr ela no carro, galera. Que eu vou usar ela pra caramba, ó. Aqui é a nossa bateria, ó, tá 50%. Eu acabei de abrir ela, galera. Eu acabei de abrir a caixa de som. Eu ia gravar um vídeo abrindo a caixa de som. Nem abri a ansiedade. Eu fiquei ansioso, nem gravei, só abri a caixa. Mas aí, galera, eu abri a caixa aqui. E agora eu vim gravar pra vocês um vídeo mostrando o som, mano. Acabei de ganhar mesmo, ó, galera. Faz tipo uns 20 minutinhos que eu ganhei. Acabei de ganhar. Então, galera, esse foi o vídeo, ó, a última porrada, ó. Olha aqui, ó. A água treme. Então, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o like e se inscreva no canal. Deixem aqui sua nota pro som dessa caixinha. Eu achei muito top o som. Então, tchau, galera. E até os próximos vídeos.